A doença celíaca, ela é uma doença autoimune. Ela é causada pela intolerância ao glúten, uma proteína encontrada no trigo, na aveia, cevada, centeio e, óbvio, seus derivados. Os principais sintomas é a dor abdominal, diarreia e os gases. Também chamada de enteropatia sensível ao glúten, ela é um distúrbio crônico que afeta o nosso intestino delgado, tanto das pessoas adultas e crianças geneticamente predispostas. A doença ela causa atrofia da mucosa do intestino, levando à má absorção então desses nutrientes, sais minerais e também a água. A doença celíaca é diferente da sensibilidade ou intolerância ao glúten. Se você tem sensibilidade ao glúten, pode ter sintomas semelhantes aos da doença celíaca, como dor abdominal e cansaço. Contudo, ao contrário da doença, a sensibilidade ao glúten ele não danifica o intestino delgado e não tem relação com o nosso sistema imunológico, tá bom? Mas o que é o glúten? Ele é uma proteína de tamanho grande formada por duas proteínas menores chamadas de gliadina e glutenina, que ela é encontrada junto ao amido em cereais como o trigo, como eu falei, centeio, cevada, entre outros. No processo de fermentação do pão, por exemplo, o glúten contido na farinha de trigo, ele é responsável pela permanência dos gases no interior da massa, fazendo com que o pão ele aumente de volume e não diminua após esfriar. A doença celíaca, ela pode ser dividida em três tipos, sendo ele a doença celíaca clássica, tá? Que ela é comum na infância, entre o primeiro e o terceiro ano de vida, quando se introduz a alimentação à base de papinha, de pão, sopinha, enfim. Porém, isso não impede que a doença também se manifeste em outros estágios, como nos adultos. Se caracteriza por diarreia crônica, desnutrição com déficit do crescimento, anemia, emagrecimento, falta de apetite, tem a distensão abdominal, que é a barriga inchada, né? Vômito, dor abdominal, osteoporose, a esterilidade, abortos de repetição, os glúteis atrofiados, pernas e braços finos, apatia e morte devido à desnutrição aguda. Também a doença celíaca assintomática. Então, nesse caso, não há uma manifestação aparente, é apenas com pesquisas de anticorpos em familiares de primeiro grau que se faz o diagnóstico. Então, se não tratada, essa doença celíaca assintomática pode evoluir com complicações como câncer de intestino, anemia, osteoporose, aborto, repetição e esterilidade, como eu falei. No caso da doença celíaca não clássica, ela é caracterizada por apresentar poucos sintomas e quando gastrointestinais são sinais discretos. Ocorre, por exemplo, anemia resistente à reposição do ferro, irritabilidade, fadiga, pouco ganho de peso, estatura, pouca estatura, obstipação crônica, manchas no esmalte dos dentes, esterilidade e osteoporose antes da menopausa. A doença celíaca, gente, ela é causada pela presença geneticamente determinada de anticorpos produzidos pelo sistema imunológico contra, óbvio, o glúten. Então, com agressão à mucosa intestinal, que é variável de pessoa para pessoa, então esse anticorpo ele acaba fazendo o quê? Ele ataca a proteína e causa inflamação no local, tá? Atrofia das velocidades intestinais e, consequentemente, a deficiência de absorção desses nutrientes. As pesquisas não se sabe exatamente aí o que desencadeia a doença celíaca em pessoas em risco que comem glúten durante um longo período de tempo. Mas é possível que isso seja genético, tá, gente? Cerca de 10 a 20% das pessoas próximas, né, os parentes próximos das pessoas com doença celíaca também acabam sendo afetados. Os fatores de risco, como eu falei, pode afetar qualquer pessoa, mas tende a ser mais comum nas pessoas que, ó, com um membro da família tem alguma doença celíaca ou dermatite hipertiforme, diabetes do tipo 1, a síndrome de Down, síndrome de Turner, a tireoidite autoimune, também aí a colite microscópica ou colite linfóftica ou colagenosa, doença de Edson e, óbvio, a artrite reumatoide. Os sintomas de doença celíaca. Os principais sintomas é a dor abdominal, a diarreia, os gases, a distensão do abdômen, né, que é o abdômen inchado, a fraqueza, a perda ou dificuldade para ganhar peso, a queda de cabelo, que é muito frequente, a diminuição do apetite, lesões na pele,
anemia, déficit de crescimento nas crianças e infertilidade. Então, algumas pessoas com a doença celíaca, elas não apresentam sintomas ao diagnóstico, no caso da doença celíaca assintomática. Os sintomas também podem variar muito e são diferentes entre adultos e crianças. A doença celíaca nas crianças de até 2 anos, gente, os sinais típicos dessa doença, no caso das crianças, incluem o vômito, a diarreia crônica, a barriga inchada, falha em prosperar, pouco apetite e perda da massa muscular. A doença celíaca em crianças a partir de 2 anos é diarreia, prisão de ventre, a perda de peso, a irritabilidade, baixa estatura, puberdade tardia, transtornos de déficit de atenção e hiperatividade, dificuldade de aprendizado, dor de cabeça, falta de coordenação muscular e até convulsão. É importante a busca médica, gente, para que você tenha um diagnóstico concreto, tá? Não deixar de consultar o médico antes de tentar uma dieta sem glúten, se você parar ou mesmo reduzir a quantidade que você come antes de fazer o teste para a doença, você pode alterar os resultados do teste. Então, você pode procurar um clínico, um endocrinologista, o gastroenterologista, nutricionista e até o nutrólogo também. Estar preparado para consulta pode facilitar muito o diagnóstico e otimizar o tempo, sempre levando tudo anotadinho também é importante. Como que é feito o diagnóstico então da doença celíaca? Ela pode ser diagnosticada por meio de exames de sangue, porque os sintomas são muito variados e constantemente associados com outras doenças. Normalmente, ele vai se manifestar em crianças com até 1 ano de idade, quando começam, como eu falei, a ingerir alimentos que contêm o glúten ou os seus derivados. A demora no diagnóstico leva a deficiência no desenvolvimento no caso das crianças. Em alguns casos, se manifesta somente, óbvio, na idade adulta, dependendo do grau dessa intolerância ao glúten, afetando tanto homens como mulheres. Os principais exames para poder diagnosticar a doença celíaca é os exames de sangue, com uma dosagem de anticorpos específico para a doença, como o anti-edomísio e o antitransglutaminase também. A biópsia do intestino delgado, que a realiza aí durante um exame de endoscopia digestiva alta, que observa aí a atrofia da mucosa do intestino, também o um aumento no número de células inflamatórias, aí, como linfócitos, também no intestino da pessoa. O principal tratamento é, óbvio, a dieta com total ausência do glúten, porque quando a proteína é excluída da alimentação, os sintomas vão desaparecer. Entretanto, a maior dificuldade para as pessoas é conviver com essas restrições impostas pelos novos hábitos alimentares. A doença celíaca não tem cura, por isso a dieta deve ser seguida rigorosamente para o resto da vida. Então, porque é importante que as pessoas celíacas fiquem atentas à possibilidade de desenvolver um câncer de intestino e ter problemas de infertilidade também, tá? As pessoas devem ser orientadas quanto à contaminação cruzada na preparação ou produção de alimentos e até mesmo nos medicamentos. Nos primeiros meses do diagnóstico, deve também evitar ingestões de leite, dos derivados, para possibilidade de intolerância também à lactose secundária. A avaliação de um nutricionista especializado vai poder ajudar bastante aí nessa mudança dos hábitos alimentares. É de grande importância também se habituar, ler e entender os rótulos dos alimentos também. Procurar ver suplementos vitamínicos e minerais, tá? Que vai ajudar bastante. As vitaminas su de suplementos são geralmente tomadas em fórmula de pílulas, tá, gente? Se o aparelho digestivo tiver dificuldade em absorver essa vitamina, o médico ele pode administrá-la por injeção também. A doença celíaca tem cura? Não possui cura, mas seguindo o tratamento indicado, é possível sim conviver bem com a condição sem nenhum problema. Os alimentos que é permitido aí numa dieta sem glúten, o arroz, farinha de arroz, creme de arroz, enfim, a batata, fécula ou farinha, o milho, no caso fubá, farinha de milho, amido de milho, flocos, canjica, pipoca, a mandioca, a fécula ou a farinha, como tapioca, polvilho, doce ou azedo, tem o inhame, cará, sucos de frutas, vegetais, tá bom? Muitos aí que eu tenho certeza que dá para fazer uma opção bem legal. Alimentos proibidos na dieta do glúten, óbvio, é o trigo, aveia, centeio, leites achocolatados que contenham malte, tá? O próprio malte, patês enlatados, embutidos, maionese, que é tipo. Então, a pessoa com doença celíaca não deve se alimentar
com utensílios domésticos que foram usados em alimentos com glúten, tá bom? Porque ele pode ser contaminado. O ideal também é tomar cuidado com itens fabricados em padarias comuns, porque pode haver contaminação tanto na hora de preparar a massa quanto na hora de assar ou servir, já que todos os outros alimentos preparados ali têm farinha de trigo como base, tá bom, gente? Bom, espero muito aí que esse vídeo tenha tirado alguma dúvida. Comente aqui embaixo se além da artrite você tem aí doença celíaca, se você começou a ter depois da artrite ou teve antes, deu uma complicada, tá bom? É importante ficar atento a isso, porque tem complicações, tem desnutrição, perda de cálcio, densidade óssea, infertilidade, o aborto, como eu falei, entre outros, tá bom, gente? Obrigado por deixar o seu like, obrigado por se inscrever aqui no Artrite, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, espero vocês no próximo vídeo, lembrando, ó, tem o grupo do WhatsApp, tem o Facebook, fica à vontade aí para você interagir nas redes sociais do Artrite. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo Artrite Reumatoide, muita lenda juntos. Tchau, tchau, gente!